Outro ponto importante que a gente tem que tratar é sobre as medidas de monitoramento. As medidas de monitoramento são fundamentais para garantir que todos os protocolos e todas as ações planejadas estão sendo colocadas em prática, estão sendo colocadas a contento dentro dos padrões. Então, o monitoramento vai desde a garantia de que as pessoas compreenderam as atividades que devem executar. O monitoramento pode ser feito através de checklists. Ou a gente pode também usar manualmente, como esse documento que está sendo mostrado aqui. São checklists convencionais, onde você tem ali horários, você tem as atividades que foram desenvolvidas, a periodicidade, a frequência, quem fez, né, e como fez. Essas informações podem ser bastante importantes para um controle mais rigoroso nessa área de higiene. Outra questão, como já foi dito em alguns momentos, a questão da lanterna ultravioleta. Né? Essa lanterna consegue, por exemplo, fazer uso, né, de uma análise de uma substância que revela a partir do momento que você coloca na presença de uma luz ultravioleta. Né? Não tem nada a ver com a ultravioleta tipo C que a gente tratou no módulo que nós falamos de desinfecção de ambiente. Essa é uma lanterna ultravioleta que simplesmente vai revelar uma substância luminescente, atóxica, inodora, invisível aos olhos, né, numa luz comum, para garantir que aquela área foi higienizada. Então funciona da seguinte forma, como vocês vão observar o vídeo que a nossa querida Fernanda vai nos trazer, que é colocar a substância após saída do lugar e entrar com a lanterna para saber, depois da higiene, se aquela área que você colocou o líquido foi de fato higienizado. Então você vai encontrar lá remoção total, remoção parcial, quando você tem uma mancha, né, algo que foi diferente daquilo que você colocou, ou simplesmente a não existência mais da substância, que significa que foi adequadamente higienizado. Então esses são pontos importantes de monitoramento, que são baratos e que a gente pode utilizar. Outra medida de monitoramento para garantia, né, que as pessoas que estão dentro do estabelecimento, sejam colaboradores, sejam clientes ou prestadores de serviço, é a medição de temperatura com um termômetro digital, um infravermelho, que consegue, né, rapidamente, através de um aperto de um gatilho, conseguir fazer a medição da temperatura. Temperaturas acima de 37,8, as pessoas devem ser informadas que estão com temperatura acima e que não podem, infelizmente, entrar no estabelecimento, devendo então procurar um serviço de saúde. E para os restaurantes que utilizam buffet, deve sempre tomar cuidado, né? Deve se evitar o buffet quando possível. Quando não possível, a gente pode considerar um colaborador montando os pratos, né? E os clientes ficam na parte com um acrílico de proteção, protegendo os alimentos das gotículas, apesar de todos usarem e portar máscaras. E esse funcionário é o único a tocar nos alimentos e montar os pratos. Outra possibilidade que alguns locais e alguns municípios vêm adequando o serviço de buffet é de colocar a demarcação em piso de 1,5 metro ao longo de todo o buffet e somente entra o segundo cliente a partir do momento que o primeiro cliente passa para o próximo quadrado. Não é permitido o contrafluxo, né? Se ele resolve pegar uma coisa que ele não tinha pego e quer pegar mais, ou se arrependeu de não ter pego, ele tem que dar a volta toda no sentido horário e esperar no final da fila novamente, né? E não numa formação de fila, ele tem um quadrado ali aguardando. Ele deve portar então daí uma luva, e essa luva é retirada na saída do buffet, garantindo que os pegadores fiquem tocados por uma luva, e essa luva é descartada ao final da presença dele no buffet. É claro que a restrição no acesso é feita de uma maneira que não vai ter, de qualquer forma, uma aglomeração de pessoas, porque de qualquer forma a limitação de pessoas também está determinada pela limitação do número de mesas, que ao separar a 1,5 metro, 2 metros entre mesas, já permite aí um espaçamento mais adequado, evitando aí certo congestionamento de pessoas dentro do estabelecimento.
estabelecimento deve providenciar um local e determinar onde ficam os motoboys e profissionais que retiram os alimentos e levam para os pedidos que são feitos por viagem, para que evite, né, a aglomeração dos mesmos na entrada do restaurante ou em algum local que o restaurante não tenha controle, né? Então, essa responsabilidade também é do restaurante de notificar seus fornecedores, de garantir que essas entregas sejam seguras. Também o mesmo vale para fornecedores de insumos, de materiais, de alimentos, que também tenham um fluxo adequado e também respeitem as regras, tanto de higienização das mãos, como uso de máscara e distanciamento social.